Vamos iniciar a nossa aula de português de hoje. ou oh, eu sou Darlésia Domingos e fico com vocês a partir de agora para nós experimentarmos, nos deliciarmos com mais esse tema. Tema de hoje, como sempre, um tema especial para todos vocês. Então, desde já, eu te convido a pegar tua caneta, pegar o teu caderno para fazer aquela anotação. Vamos juntos? Vamos saber qual o tema de hoje? Bom, nossa aula é a aula 6. E tem como tema elementos da estrutura da narrativa ficcional. É isso mesmo. Vamos saber como é a estrutura desse tipo de texto, texto narrativo. Vamos saber como podemos elaborar e onde nós podemos também encontrar. Objetivos: identificar os constituintes básicos de, da estrutura de uma narrativa ficcional, sabendo tempo, espaço, personagens, entre outras características. Bom. Vamos continuar? Narrativa. O que é? Será que você já fez essa pergunta para você mesmo? Será que você já ouviu um texto narrativo? Algum professor já falou, algum colega estudando já falou sobre texto narrativo? É isso aí. A gente vai descobrir agora a elaboração desse texto, descobrir aquelas estruturas, aquelas partezinhas. Vamos? Bom, primeiro a gente tem que saber o que é narrativa. Vamos saber? Narrativa é o tipo de texto que trata de acontecimentos e ações ó, realizadas por personagens, seja fictícios ou reais. E o que seriam fictícios? Seriam aqueles tipos de personagem que a gente inventa uma história para eles. E os reais são realmente aquela história que já aconteceu, está narrando ali um fato que já aconteceu. Tá? Bom, o conceito de narrativa já foi passado. Agora, vamos saber mais um pouco? Bom, onde encontrar esse tipo de texto? Podemos encontrar em romances, novelas, fábulas, contos, crônicas e também em peças de teatro e em filmes. Isso mesmo! Então, nós podemos encontrar esse tipo de texto em várias, em várias partes, seja nos romances, seja nas novelas que estão até mais próximas a gente. Então, quem assiste novela pode encontrar essas características que nós vamos descobrir a partir de agora, principalmente. E quem gosta de ler, então o um bom estudante de português, ele gosta sim de ler, vai encontrar também isso aí nas obras, nos romances, nas fábulas, enfim. Vamos continuar porque o tema de hoje está bem mas bem recheado. Ó, oh, a estrutura da narrativa. Temos esses pontos que são partes da estrutura e que são essenciais para que nós possamos construir um texto narrativo. Então, tua estrutura narrativa deve conter introdução, o desenvolvimento, o clímax e o a conclusão ou desfecho. Então, conclusão ou desfecho é aquela finalização. O que aconteceu na história? Então, é o final dela. Vamos descobrir agora cada partezinha dessa. Como a gente consegue ver, como é que a gente consegue perceber dentro do texto narrativo essas estruturas? Vamos começar pela primeira. Bom, a introdução ela apresenta os personagens, então, é aquele momento em que você, leitor, é convidado a saber quem são os personagens daquela obra ou daquela novela. Bom, esses personagens, eles estão aí entrelaçados com relação a tempo e espaço. Isso aí nós vamos, a partir uh, de algum ponto aqui, saber que tempo seria esse, que espaço seria esse que nós vamos descobrir dentro dessas obras. Bom, introdução é a apresentação de personagens. Mas vamos saber o próximo. O desenvolvimento, o que, que contém nesse desenvolvimento? Bom... Ele mostra a ocorrência de um problema ou complicação, é isso mesmo. Quando a ideia começa, quando o, o fato começa, então a gente chama isso aí de desenvolvimento, que é quando a história vai acontecendo. Bom, desenvolvimento, como a palavra mesmo diz, a história está sendo desenvolvida. Mas chegou outra parte que é bem, mas bem interessante. Vamos descobrir qual é. Conclusão. Coloquei a conclusão e não coloquei o clímax, porque eles estão dentro do mesmo contexto. Podemos dizer. Vejam só, o clímax seria aquele momento de tensão apresentado dentro do desenvolvimento para assim chegar à conclusão, que aí a conclusão, como o mesmo nome diz, é o encerramento, é o fechamento da história. E aí encerra uma trama sendo um desfecho favorável para o problema ou não tem muitos tipos de conclusão que deixam até aquela dúvida no ar então tem obras que a gente fica sem saber até e aí o que aconteceu será a gente fica meio que imaginando esse final essa conclusão e tem aquela conclusão que a gente já sabe como é que vai acontecer que todo mundo fica de bem que o bem prevalece enfim essa aí seria parte da conclusão do texto narrativo. Colocando esses pontos e colocando em evidências como a gente consegue saber cada um dentro do texto, vamos descobrir mais um pouco. Elementos da narrativa. Bom, observa bem esses elementos, observa bem essa sequência. Vocês têm aí o narrador e ele está envolvido por quem? Pelo enredo. Então, enredo. Eu quero saber o que é que houve? O que houve? É essa pergunta que está dentro do enredo. E o narrador, quem disse? É a pessoa que está ali exatamente narrando, como o nome mesmo diz, é a pessoa que fala, que conta a história. Dentro do enredo eu tenho algumas partes. Então, como você pode ver, nós temos os personagens, com quem que a gente faz essa pergunta muito? Com quem? Então, aí a ideia dos personagens são as pessoas. Quanto ao tempo, então a gente também descobre quando ah, essa obra ah, teve início, ou quando essa história, em que tempo essa história ah, está contando aí, esse fato. E temos também a questão do espaço. Então, o espaço é interessante porque quando você está lendo uma obra, você viaja, então ela te traz para dentro daquele espaço, daquele local. Seja imaginário ou seja real. Agora a gente vai descobrir mais um pouquinho desses elementos da narrativa. Vamos descobrir mais um pouco? Bom, elementos essenciais, a gente vai começar pelo enredo. Observa o que, que diz com relação a enredo: enredo é o fato que acontece e que está ligado entre si, é como se fosse uma teia um fato liga o outro. E esses fatos a gente dá o nome de enredo. E esse enredo, ele é dividido em algumas partes. Vamos saber quais são as partes do enredo. Bom, temos a situação inicial. Então, como os nomes mesmo já fala, situação inicial é a apresentação aí dos personagens, com relação ao tempo e o espaço, ou seja, em que em que tempo está acontecendo, em que ano está acontecendo e em que local? O segundo ponto que nós temos é estabelecimento de um conflito. Olha, chega uma hora que é gerado ali um acontecimento e aí esse acontecimento ele vai modificar a, a, a situação dos personagens, ou seja, um personagem que começou bonzinho pode ser que nesse momento ele se revele como uma pessoa não tão boazinha assim. Quanto ao desenvolvimento? e o que fizeram para tentar solucionar esse conflito. Então é a hora do momento em que o conflito foi gerado e aí no desenvolvimento é o que eles fizeram para solucionar. E aí a gente vem agora com o outro ponto, que é o ponto do clímax. É aquele ponto de tensão, como mesmo aí fala, é a emoção, é o momento em que ah, toda a atenção é jogada na tua história. Você fica, você entra na história e fica também vivendo aquele momento tenso. E aí passa-se o clímax e vem o desfecho, que é a solução para esse conflito. Então, todos esses passos que vocês estão vendo nesse momento são passos dentro do enredo. Fazem parte do enredo. Olha que interessante. Agora temos mais para descobrir. Vamos descobrir qual é o próximo agora? Então, o espaço. Se a gente falou tanto em espaço, falou tanto em tempo, como é que a gente descobre? O que é que o espaço tem a ver com a história? É o lugar em que tua história, em que tua narrativa está acontecendo. Então, se a tua obra ela fala sobre ah, uma região ou um local que é Uh, pobre, por exemplo, então ela vai colocar elementos ali naquela obra para te deixar levar até aquele espaço, e nesse espaço eles colocam muitas características, seja um espaço real ou fictício. Eles colocam as características básicas daquele local. Por exemplo, se tua obra ela passa uh, em uma determinada época e é relativa a os senhores de engenhos, por exemplo, a época da colonização ou da escravidão. Então ali aquele espaço é todo um espaço gerado dentro daquele momento, daquela época em que foi vivida. Então o espaço é isso, é você vivenciar e é você ser colocado dentro para que o personagem também aconteça. Isso é super importante para a vida do personagem. Agora o espaço temos outro ponto aí para Descobrir, verifica. Ele é importante não só para situar você leitor quanto ao local, mas principalmente porque contribui para a elaboração de personagens. Viram aí? Então o personagem ele ganha vida e ganha força quando o espaço também está de acordo com o que ele vai passar para você leitor. Bom, bom. Agora nós vamos falar sobre o tempo. O tempo é o desencadear das ações que estão sendo apresentadas lá na tua narrativa. E esse tempo ele pode ser dividido ó, em duas partes em dois, em dois tempos, na verdade, o cronológico e o psicológico. E aí, como é que a gente vai saber qual o cronológico e qual o psicológico? Observa: nós temos o cronológico que está relacionado à passagem das horas dos dias, meses, anos. Então, se você observar nas obras que você lê ou em filmes, em novelas, você observa que sempre tem essa passagem de anos depois, dias depois. Esse tempo aí que está passando para vocês é o cronológico e o psicológico. Quando é que a gente descobre? Ele está relacionado às lembranças, isso mesmo as lembranças que os personagens eles têm. Então a gente pode observar nas obras que sempre tem alguém lembrou de determinada época, de determinada situação e sempre vem aquelas lembranças, o que aconteceu com aquele personagem. Então esse tempo aí de lembrar de passado é o tempo chamado psicológico. Bom, os dois tempos aí foram expostos. Para vocês. Agora vamos saber mais um pouquinho porque esse tema tem muita coisa. Para por aí não. Veja só, a ação. Não são só movimentos, tá? Quando a gente pensa em ação, a gente pensa em movimentos, mas não é só movimento. Eles falam, tá? E pensam no decorrer da história. Então, a ação é tudo o que está sendo movimentado dentro da tua obra. O que eles fazem dentro da obra? Tudo isso gera a ação. OK? Bom, a ação foi mais fácil até de passar, mas vamos ver outros pontos aí para vocês. Tipos de narrador. Nós temos alguns tipos de narrador. Vamos saber agora. A narrativa, na narrativa a história é contada por alguém. Isso aí a gente já deve ter a ideia. E quem é essa pessoa é o narrador. Agora, ele pode relatar também os fatos a partir de diferentes perspectivas. E que seriam essas? Ah, observando os personagens para transformá-lo, tá? E sendo um observador, também pode ser um tipo de, de narrador onisciente. Então, a gente teve o narrador-personagem, o observador e o onisciente. Vamos saber um pouquinho deles? E, então, narrador-personagem. O narrador participa da história. Então, quando o teu texto é narrado em primeira pessoa e essa pessoa é do singular ou do plural, ou seja, eu ou nós, a gente tem ali o tipo de narrador personagem. Então, grava isso. E qual seria o outro narrador? O narrador observador é aquele que não participa da história. Então, existe a possibilidade dele não estar participando da história. E ele está escrito em terceira pessoa, que seria ele, ela, eles ou elas. Então, terceira pessoa do singular ou terceira do plural. Então, o narrador observador tem a possibilidade de não estar na tua história. E a tua história vai ser narrada sempre em terceira pessoa, seja do singular ou seja do plural. Então, anota essas dicas. E o onisciente? O narrador onisciente é aquele que consegue narrar até mesmo pensamentos e sentimentos dos personagens. Ele pode também opinar sobre tais comportamentos, tá? Então, dentro da tua narrativa, o narrador onisciente, ele pode não participar da tua história, mas ele sabe sentimentos, ele sabe pensamentos. E é a partir daí que você descobre que dentro da tua história é um narrador onisciente. Então, se você memorizou os dois tipos de narradores anteriormente, o narrador personagem e o narrador observador, se não é nenhum dos dois, é porque o teu tipo de personagem é de narrador é onisciente, ok? Agora, falando de narrador, vamos seguir as nossas estruturas tipos de personagens. Então, falando de narrador, vem, vindo agora para personagens, a gente tem os personagens são os, os essenciais. Vamos dizer que as pessoas essenciais para que a tua narrativa ela aconteça. Então, eles podem ser reais ou eles podem ser fictícios. Então, na literatura, meus amores, é a literatura é criativa. E pode ser uma pessoa, pode o personagem pode ser uma pessoa, pode ser um animal. Tá? Pode ser um ser mitológico, enfim, pode ser qualquer tipo de personagem. Já viram que não tem uma regra básica para ser personagem. Basta a tua história fazer sentido com o teu personagem. Vamos saber mais um pouco sobre esses tipos? Temos os protagonistas. Claro, o protagonista é quem nunca ouviu esse nome, principalmente em novelas. São aqueles que se destacam. É o principal da tua história. Eles sempre estão dentro da tua história. Então, quando a gente fala de protagonista, a gente fala sempre daqueles que estão focados é o centro da tua história. Agora, se tem protagonista, tem também aquele que é considerado vilão. Vamos descobrir agora? Bom, são chamados de antagonistas e, claro, são os adversários dos protagonistas aqueles que vão criar conflito, que vão dificultar a vida dos protagonistas. Então, protagonista são os principais. A gente até considera como os bonzinhos da história, e os antagonistas são os vilões da tua história. Mas vamos saber mais um pouquinho, porque não só tem isso não. Temos também os secundários. E quem são os secundários? São os personagens que não tem tanta importância para a tua história, mas que precisam estar dentro da tua história. Então, a gente fala que os secundários, eles são a base para que aconteça a história. Eu preciso ter aquela base para que eu consiga colocar ali o meu personagem principal. Então, é muito importante também o papel dos secundários. Bom, Agora vamos continuar porque o papo está muito bom. Gente, chegou a hora de nós pensarmos um pouquinho, porque chegou a hora de nós praticarmos. Vamos praticar um pouquinho? Vamos colocar o que a gente aprendeu dentro da narrativa agora em ação. Antes, a gente tem que lembrar o que nós vimos. Então a gente começou a falar sobre o quê? Sobre o texto narrativo. Vimos os personagens, vimos como são distribuídos cada título de personagem, vimos também com relação aos tipos de narrador, não foi isso? Então, a gente já teve algumas, algumas características que nós podemos levar para o nosso nossa obra. Se a gente começa agora a colocar essas obras em prática, se você pega uma obra agora, começa a sua leitura, a partir daí você já vai descobrir onde é que está o clímax, onde é que está a situação inicial, onde é que está o teu desenvolvimento e onde é que está o teu desfecho. Quando a gente começa a saber desses pontos, fica bem mais fácil de a gente conseguir elaborar textos, escrever textos e criar as nossas histórias. Vamos seguir agora. Analise os elementos da narrativa. Coloquei isso para vocês e faz a leitura de cada frase que está aparecendo aí para vocês. Ela começa assim, ó: Um rapaz e sua namorada estão apaixonados. E isso aí foi colocado como o quê? Uma situação inicial. Tua história está começando agora. Agora, um dia ela desaparece e todas as evidências apontam para ele. Olha aí a situação de conflito. Ele precisa fugir da polícia e começa a investigar o desaparecimento por conta própria, coletando provas de que houve uma armação. Olha aí, o conflito foi exposto e está sendo desenrolado, o desenvolvimento está acontecendo. Aí vem a situação: ó, ele enfrenta o verdadeiro vilão em um encontro eletrizante. Aí, essa situação é o um clima tenso. Da tua história que a gente chama de clímax, e por fim o rapaz consegue provar sua inocência e recuperar a namorada mantida em cativeiro. E aí veio o desfecho, a finalização da tua história. Notaram que uma sequência simples nós conseguimos destacar a situação inicial, conseguimos ver o conflito existente. O desenvolvimento desse conflito, que é quando começa-se a tentar resolver, e ali o ponto de tensão, que é chamado de clímax, e por último, o desfecho, que é a conclusão. Tá vendo como ficou fácil? Vamos continuar? Bom, dentro desse pequeno texto a gente pode destacar personagens, rapaz, a namorada que são chamados de protagonistas, o vilão que é o um antagonista, e outros secundários, que são os policiais, os familiares e etc. Com relação a ações, podemos ter a fuga, a investigação, os perigos que ele tenha passado, os diálogos. E quanto ao espaço e tempo, aí fica por conta da imaginação. A história pode passar tanto da Inglaterra, enfim, no século XVIII. Ah, só, desculpa, 17, ou no Rio de Janeiro no século 21 Isso aí não tem um tempo. Porém, a imaginação da gente aí pode colocar em qualquer tempo e em qualquer espaço, já que não foi colocado aí o espaço e o tempo para que a gente possa descobrir. Ok? Bom, agora o desafio é você. Comece a analisar alguns dos últimos filmes que você assistiu e identificar cada etapa da narrativa. Desafio passado? Bom, reflexão de hoje, você é capaz de mais do que pensa, não desista. E finalizando a nossa aula de hoje, eu espero que todos estejam bem e aproveitando bem essas aulas, não esquece de estar sempre acessando e fazendo suas anotações. Beijos no coração de todos vocês, fica com Deus e até a próxima aula. Tchau, tchau!